Olá pessoal, segundo aqui no nosso podcast, nosso pod é nosso, né amor? Estamos hoje aqui com uma visita muito especial. É verdade, hoje eu tenho certeza que você é uma planta, porque eu vou ouvir muitas histórias, <laughs> vou aprender, vou saber de coisas do Carlos Alberto que eu não sabia que ele não me contou que essa que essa convidada vai falar. <laughs> essa convidada eu carreguei no colo, levei muitas vezes para a escola. Te chama de tio? Me chama de tio até hoje. Fui casado com o Beto aos seis anos de idade. É muita história. Cíntia, que felicidade. É a filha número um, Cíntia Bravanel. Sua sobrinha. Você pediu para não chorar, não é? Sua sobrinha, eu pedi para não chorar. Já está chorando. chorando. É, já está chorando. Com Não é para chorar. Amor. Que Olha, vou sentar você aqui, vou mudar tudo, vou ficar te cutucando aqui, você vai não chorar. É muita lembrança, né, Cíntia? Não tem é muita, como. História. Muita, é história, muita história. É muita é. história. E... e é o começo da vida deles, né? Então, o, o tio dele que mandou meu pai pro, do Rio, que é a história: meu pai tinha a barca. Não, tinha a barca do Rio Niterói. E, a era, barca, e, e eles montaram um bar. O, o, o é. tio dele, Fernando. meu pai, o Fernando, né? É. Montaram o bar. E aí a barca quebrou. Ah. E aí ficou lá no, no, no estaleiro, consertando a barca não sei o quê. E eles com um bar lá dentro, parado. E aí o Fernando falou: vai para São Paulo, procura o meu irmão na Rádio Nacional. Rádio Nacional. Que ele é mais conhecido do que moeda de. Não é, sei o Tinha uma moeda de. É, tinha uma é, moeda dos é. dos tostões. E aí nunca mais se largaram. Que coisa, não. Então, é, é assim: o Manuel tinha quatro netos e eu era a neta que ele não tinha. Porque eu, o, o meu pai era irmão dele, quase. Uhum. Exato. Nós fomos, somos grandes amigos, né? É. E temos uma história muito bonita. Porque nós começamos juntos a carreira. Sim. Então, essa minha emoção é porque eu sinto saudade dele. E eu acho que ele também deve sentir muita saudade de você. Porque nós fomos muito amigos, nós estávamos comentando é, o, o carnaval no Rio de Janeiro. O Silvio tinha um Impala, 64, que era, que hoje seria uma Ferrari uma daquelas Sim. Ferraris, Ferraris mesmo. E ele nunca ligou para o automóvel. E eu adorava o automóvel. Aí ele queria passar o carnaval no Rio. Eu disse: Ah, se o carnaval eu não gosto. Não, eu pago tudo. Vamos para o Copacabana, vamos lá para o Teatro Municipal. Não, não, vamos comprar fantasia. E você leva o meu carro. Quando ele falou: leva o carro, eu falei: já vou. <laughs> e fomos para o Rio de Janeiro. passar o... o carnaval. Ele é que me fez. Duas pessoas me fizeram fazer o carnaval no Rio ele e o Boni. Muito Porque eu bem. detesto o carnaval. É. Eu não gosto de carnaval. Quando houve uma homenagem aos, aos comediantes do Brasil, a Praça foi convidada pelo Joãozinho 30. Eu disse, não, eu não vou. Mas por que você não vai? Porque quem passa o carnaval, é, é muito triste isso, mas é verdade. É a Globo quem, quem Sim. mostra. Sim. E eles não vão mostrar o, o carro da praça. A gente dava uma surra na Globo, a gente batia de. bonito, bonito. Até que eles forçaram e aconteceu exatamente isso. Fizeram um carro para os Trapalhões, para a praça e para a escolinha do professor Raimundo. E nós desfilamos lá e nós não aparecemos. Não mostrava. Não, a Globo mostrava os Trapalhões, aí mostrava o público e depois mostrava. No mesmo carro. Ah, mas eles tiveram castigo depois que vocês fizeram... Mas eu respondi. Não, mas depois eu falei. aquela época, o programa era praticamente ao vivo. Eu gravava na terça, botava gravava na quarta e a quinta. Não dava tempo de ninguém cortar. E eu fiz um comentário contra o jornalismo. A falta de... Ética. De ética. Porque é o jornalismo, é uma notícia. Né? E eles te desculparam depois. Não, mas eles pagaram. Tiveram, vocês lá não fizeram meu pai virar escola de samba? Eu vi, tiveram que isso. passar, o, ainda com o seu Silvio lá na tiveram frente. Tiveram que engolir seu e vocês Silvio. Vocês todos lá ainda tiveram que engolir, tá vendo? A vida dá volta. É, é e a gente tava falando, né, que a gente ficava no, no Guarujá. No Guarujá. A gente era muito, né? Era como se fosse Filhos. minha filha. filha, é. Né? Minha minha filha, filha, prima né? dos meninos. Essa história de eu casar com o Beto, meu. É, o Beto tinha, vocês tinham seis anos de idade. Por aí ele é, é um tinha um quadro ele estava te contando o quadro, uhum, o quadro que o quadro está com vocês aí a gente parou ali embaixo da, da do quadro e a gente casou eu e o beto e ficaram quando, até quando assim nessa nesse ah foram muitos aqui depois né? eu fui para o rio anos. aí ele foi para o rio eu fui para a globo fiquei 11 anos na isso. globo minha mãe faleceu aí já não tinha mais é, intimidade com um novo casamento do meu pai, aí a vida, foi meio separando, é, a vida né? vai Sim. separando é. a gente vai separando Mas o até amor, o dia que meu pai trouxe ele de volta o amor, a amizade a maior prova de amor que eu senti na minha vida, de um homem para um outro homem foi o que teu pai fez comigo porque o Silvio não vai em programa de ninguém, porque a cigana faz Isso é uma mentira que tem. Né? Que a cigana falou <laughs> Mas que existiu ele é amor. Você essa história mesmo? É, ele conta. Não, ele conta. Ele a gente conta não, não sabe ir. se teve a cigana, né? E Mas no final do programa, na praça, eu escuto um barulhinho de um hum. pires com, com uma pires, colherzinha. Uma colher um pires. Olharam o Silvio, com camisa manga curta, e ele durante uma hora e meia fez uma homenagem. Botou o amor dele todo para fora, a gratidão que ele tem pelo meu pai, a amizade que nós tínhamos. E eu não tenho. Eu não penso duas vezes, foi o dia mais importante da minha vida artística. E ele é falou para você que era bom você ter voltado para casa. Volte, é, ele falou: você não está vindo para o SBT, você está voltando para sua casa. É. E até hoje, lá é minha casa. Até hoje vai ser. Ih, que pra legal. Sempre. É, não, tem história, Só né? Só que eu não sou essa legal também, não. Viu? Você? Não. Por quê? Como assim? Eu no teatro era conhecida como a Brava. É isso que eu não. Não é saber. da Bravanel. Não, a Brava era um gênio mesmo. Nesse <laughs> passar dos anos, houve um afastamento. Sim. Eu morava no Rio, aquele negócio todo. De repente eu venho para São Paulo e fico sabendo que você está dirigindo um teatro. Como é que isso aconteceu? Então, eu entrei no teatro pelas artes plásticas, Você que é o teatro imprensa. Porque eu estava fazendo curso de pintura e eu vi que o saguão lá era muito grande. Aí eu fui propor fazer exposição no saguão do teatro. E aí foi a primeira vez que eu entrei no teatro. E aí comecei, aí não sei o quê, aí deu a louca no seu Silvio. Você está gostando lá? O que você está fazendo lá? Ah, pai, eu faço assim. Vai lá e toca. E tirou o cara de lá e me botou lá e eu não sabia de nada. Você não tinha... Imagina. Não tinha nada. Tinha nada. Já nada. Eu tinha acabado de separar com três crianças. Eu separei, ali já tinha seis, o Tiago quatro e a Vivian dois. Nossa. Nossa. Só tinha trabalhado na vida lá na leiria com ele na adolescência para eu poder ficar mais perto dele, então eu fui trabalhar no escritório dele e aí ele vai me jogou lá no teatro e falou toca e aí eu fui aprendendo a fazer teatro, a entender o, todo o processo do teatro fazendo com os artistas. E fiquei e lá mais de Administrando 20 anos. uma coisa que você mais nunca vi... tinha, tinha nada a ver. Então, seus filhos eles nasceram no teatro ali, junto Ficaram o naquela. Tiago é o Tiago, porque ele cresceu na coxia do Teatro Empresa. Que é coisa, o meu caso né? no rádio. No rádio é. Eu engatinhei dentro de uma estação de rádio. Então, o Ti, ele, ele eu lembro assim, muito forte. Eu numa reunião da minha primeira produção, porque eu fui produtora de infantil. e... Eu estava em reunião com a equipe, o diretor, o cenógrafo e tal, e ele chegou da escola e, e ficava ali, andando e tal, e ficava, mãe, mãe, sabe aquela coisa de filho peitelho? E aí fica, mãe, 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 e eu, Tiago, é? Thiago? Ele, quando você cansar do teatro, você dá o teatro para mim? Olha! Ai, que... Vinte, sei lá quantos anos depois, o Grupo Silvio Santos precisou fechar o Teatro Imprensa por causa do episódio Aquele banco pan-americano Pan e aí era um centro cultural e eu usava as leis de incentivo e aí tinha toda a confusão do banco e o banco era patrocinador do centro cultural e eu presidente do centro cultural meu pai falou não, não vai mexer com a minha filha não e fechou encerrou as atividades e aí o teatro fechou no dia no domingo a última sessão do teatro. Muito triste, fechar um teatro, né? o teatro. E o Tiago estreou no Rio de Janeiro na quarta-feira de maia. Cantando. Ah, fazendo Timaya. É, maia. Fazendo O teatro fechou no domingo, ele estreou. Então. Quantos anos ele o tinha? O teatro foi para ele, Ai, que né? O é. teatro tinha foi 18 para ele. 18 anos, 19 anos. Quando isso aconteceu? Não, a primeira vez que ele pisou no palco, ele tinha 15. Que foi num projeto lá na imprensa Imagina, com 20 adolescentes. Ou como Já cantando Já cantando. Já cantando. Era um espetáculo com 20 adolescentes 22. Um elenco de manhã, um elenco de tarde, por é causa projeto Escola. E no, um trabalhava no sábado e outro no domingo. no dia de festa a gente juntava os 22 no palco. E ele começou assim. Que lindo. Começou assim. E é o único filho que, que é artista ou os, os outros são também e são, assim, nos bastidores? Olha, a, a Lígia é uma grande chefe de cozinha, mas Legal. hoje ela é a cuida da carreira do irmão. Tá. Ah, é? mais velha, E é. você não cuida mais? Eu? Não vai dar certo, eu vou querer fazer do meu jeito. Ah, ele vai querer fazer o jeito dele. Mas agora é tarde, ele já é famoso, viu? <laughs> agora é tarde, ninguém né? segura. Então, é, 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 ela está administrando a carreira do irmão. E a Vívia, é, junto com a Lívia, cuidam da tijama que, que é, é a uma... empresa que eu fiz ah, para eles. Pijamas, é que verdade. não é pijama, é roupa. Eu tô de tijama. Ah, mentira! Quem é que teve essa ideia de, do pijama? Então, Thiago, né? porque a gente vai lá para Orlando, e aí vai lá naqueles mercados, aquelas coisas, e aí ele comprava os pijama colorido e saía de, de, de M&M's na rua, aí botava uma jaqueta de couro, um tênis, tal, e aí foi indo, foi indo, foi indo, e aí, anos e anos depois, nasceu a tijama. Que coisa! Que eu trouxe para vocês de presente. Ah, a tijama! Ah, de Tiago, lógico, pijama de pijama. Ai, obrigada! obrigada. Nossa! a minha senhora que tá aí dentro dos dois. Que legal! Vamos abrir? Vamos, claro! Ah, vou depois. abrir, Cíntia, vamos abrir. gostoso! E depois eu quero Ai, saber Deus. essa história. Eu não sabia que você pintava, que você. Agora eu virei artista plástica. Você faz esculturas? Vou aprender a fazer escultura. Por enquanto é mais pintura a óleo Tem um som. E, e gravura de, de, com caneta e tal. Eu tenho uma Mas quero aprender a sabe. fazer escultura. Ainda hoje eu estava vindo para cá conversando com um artista plástico que eu vou expor no espaço dele, o Adélio Sarro de Vinhedo. E eu vou fazer uma exposição lá e eu. E eu quero aprender a fazer escultura e ele faz coisas maravilhosas. Isso aqui claro que é Esse seu. é do tio. É. Oh! Que lindo! E tem o um cheirinho. Tem o perfuminho. Um perfuminho, olha, amor. Se não é. servir, tudo você me fala, a gente troca. Ah, tipo não, gostoso, é que... né? Então tem uma história toda, essa, essa daí, né? Eles querem saber, vocês, artistas de plástico, de pintores, enfim, vocês passam para a tela um sentimento ou um estado de espírito? Sempre. É alguma noção. é alguma emoção. Porque eu tenho em casa um quadro do Chico Anísio, <laughs> que o valor do quadro é a assinatura dele. Claro. Porque... <laughs> É muito feio. E, mas passa exatamente, porque eu conheci muito o Chico, nós éramos muito amigos. Aquele quadro é exatamente o que passava na cabeça dele naquela época. O meu é mais bonito, gente. Ah, eu adoro de manga comprida. Obrigado, Cíntia. Dá para sair na rua também. Dá. Tranquilo, gente. É que tem gente que não tem coragem de usar assim junto. Eu uso junto. Ah, mas então, e esse trabalho, é, eu obrigada. participei de um projeto chamado Jaguar Parade. Sabe esse que fica na rua? Tinha os orelhões, depois tinha o coração, o elefante. Sim, sim, claro. E aí tem o projeto Jaguar Parade, que é a onça. E... O dinheiro arrecadado, eles leiloam as onças, e o dinheiro arrecadado vai para as ONGs que cuidam das onças no, no, no Brasil. E aí eu queria, porque eu queria participar, e não, não tem como, eu falei, eu vou me patrocinar. Aí eu fui lá, cham, patrocinei, a Tijama patrocinou, e aí na negociação do patrocínio, eu queria usar a minha estampa, Tá. No, tijama. no Tijama. E aí tá aqui a bonita a onça, ó. Aí depois vocês ah. Lá em Nova York, no Central Park. E aí a gente fez o projeto de se essa arte. câmera. Uau! Que é essa, essa estampa essa que tá aqui? Essa estampa da onça. E aí, essa ó, pintura foi o primeiro projeto do Tijama Arte. Então agora uma vez por ano eles convidam um artista plástico para virar estampa. Que Ixi, chique! Que olha né? como né Repercutiu. É, Não adianta tio, tudo tá assim, Aí Quando vai ver é, tá tudo junto. Tudo amarrado. junto. Que lindo isso. Mas quando é que você teve essa ideia assim de mudar? Foi uma mudança bruta, né? Então acho que bruta. o teatro era muito visceral. Eu passava lá. É... Mas você falou que era nervosa, você era brava? Eu era. Não dá para ser brava com esse sorriso. Tio, eu era um cão. Eu era muito brava. Mas muito brava. Porque eu quero as coisas do meu jeito. Eu não, não venho fazer coisa errada perto de mim. É, normal, né? né? É. E artista, né? Já viu? A bagunça. É, do. E aí, uh, uh, o primeiro espetáculo que eu coloquei em cartaz. Uh, Sua Excelência Candidato, com o Fulvio Stefanini, e o texto era do Caruso, e a direção da Bibi Ferreira. Nossa, Nossa. Senhora, que turma, hein? E a Bibi entrou no teatro, a gente estava reformando o teatro para recebê-los, quando eles me jogou lá e cuida. E aí uh, eu estava limpando com a espátula, e o eu, e eu, Tinder limpando o saguão do teatro. E passou o Bibi assim. Eu, ai, que vergonha, meu Deus, assim que eu vou conhecer a Bibi Ferreira. <laughs> aí falaram, essa aí é a Cíntia. Ela passou e falou assim: nasce uma mulher de teatro. Foi a primeira palavra, que eu frase que eu ouvi da Bibi: nasce uma mulher de teatro. Porque é isso, o teatro, você arregaça a meu manga amor. e vai. Não tinha dinheiro para nada. Eu né? sempre digo isso, né, pessoal? Do teatro, teatro tem é... que ser respeitado. Não, a raiz né? precisa é, de é muito, verdade. muito apoio. E. O Tiago saía da escola, moleque, e a Bibi ensaiando o seu Excelência Candidato, antes de começar o ensaio, o Tiago ficava lá brincando, no palco. E ela dirigia ele, e ficava lá brincando, aí ia começar o ensaio, ela falou: senta aqui que a titia vai trabalhar. Bibi e ele Ferreira. assistia o ensaio com ela, que... e assistia o ensaio Gente. com ela. E aí ela foi vê-lo no Tim Maia e a emoção dele de tá, dela fazer o espetáculo para ela, né? Então eu tive a sorte de estar lá naquele dia. Mãe, pega o avião que a Bibi vai assistir hoje. Eu, ai meu Deus! E aí ele, a gente nasceu no teatro assim. O primeiro espetáculo foi com a Bibi Ferreira. Você só meu, isso. Você fala sempre que eu tenho sempre uma história. É sempre. É porque com 87 anos e 69 de carreira é. eu vi tudo a bibi Ferreira foi filha de procópio Ferreira que foi um dos maiores atores do teatro brasileiro hum. e meu pai escrevia para ele olha então que louco, eu né? que não não a volta assim então né? tem mais tem mais eu com 9 dez anos como era filho único eu era muito agarrado ao meu pai o Procópio ia para casa do meu pai e ficava ouvindo a conversa dele até duas três horas da manhã. Procópio Ferreira seria hoje o que o Antônio Fagundes seria um não é um não é assim o Papa do Papa não é não até um teatro Procopio não ah, Procópio tem teatro. a história Ferreira. do teatro é Procópio Ferreira, Ferreira é. aqui em São Paulo. Bom, um pouco mais de coincidência, 1945. Nós Mas estamos não voltando. Não, nós estamos voltando dos Estados Unidos, que meu pai ganhou uma bolsa de estudos, e no avião era um DC-3, o um avião que caiu do tal acidente. Quem é que estava ao meu lado? O Carlos me esqueci o nome dele, que era marido da Bibi Ferreira. Então nós quase morremos juntos. Eu me esqueci o, tom, o, o nome dele. Deixa eu dele. só chutar e não, não, não me xinga. Lacerda não. Não. Não, vai esse que... foi governador não, do Rio de Janeiro. Não. Carlos Laje. Laje Carlos Lage. Carlinhos Laje. Então, eu conheci a Bibi Ferreira também, bem jovem. Não, então, você olha era que coincidência. Quanta, mesmo, é, quanta história não, que a gente. Vai entrelaçando, né? A vida é assim, né? É. Eu falo uni, que a vida uni... é uma grande rede de pesca. Os tios vão, você vai entrelaçando a tua vida ai, desculpa, e vai formando, com as pessoas, né? né? É. E isso que é, que é o grande, a grande festa da vida, né? É verdade. É. Nossa, eu me emocionei muito de ir lá num no, no, no espaço em homenagem ao Vô Nóbrega. Vô ah, Nóbrega. é. O Vô Nóbrega. Você foi... Eu levei um susto quando eu te vi. É. Eu levei um susto, né? Eu, não. Ficou ruim. Não, eu não esqueço, ele pegou assim, você ainda me chama de tio. Aí eu falei, mas você é tio. Que é tão gostoso, a gente tem história para contar. Isso. Não é? Isso. Eu sempre digo que o um homem se torna eterno quando ele tem uma história para contar de sua vida. A vida da gente, eu vejo assim, eu fiz, acabei de fazer 60 anos. Então, a vida, a gente sabe que a gente teve uma vida boa quando tem alguém que vai lembrar da gente, vai contar a história da gente, vai multiplicar da mesma forma que a gente fala hoje do vô. Né? Então, é. foi um sinal que você passou pela vida e deixou lá, printado, a sua história. Mas no, eu, no começo, eu fiquei emocionado, para quem não, não, não viu desde o começo, porque é, o Silvio começou no mesmo ano. Sim. 1954, eu comecei no dia 1 de maio, quando eu assinei meu primeiro contrato. Golias, no 4 de maio, e o Silvio, meses depois, já fazia parte do nosso grupo. E eu sonhava envelhecer com ele. Ai. Porque nós crescemos, a primeira viagem que ele fez foi comigo, nós fomos juntos para a Argentina. Eu tinha 21 anos, ele, ele é seis anos mais velho que eu. Éramos dois moleques em Buenos Aires, sem dinheiro. Imagina. Que, e perigo. Tivemos... que perigo! <laughs> e fomos crescendo, Imagina, né? Que ele foi crescendo, eu fui pro meu caminho, dando tudo certo, e eu sonhava envelhecer com ele. Ah, não tá tarde ainda, não. Não, agora já é tá, tarde, nós estamos velhos, já, Ai, ele ah, tá longe, ah, tá lá agora, mas daqui a pouco ele tá aí. Ele tem que voltar porque eu tenho que dar a onça que eu fiz para ele. Uhum. Imagina, eu já chamo, liguei para ele e falei: só volta porque sua onça tá pronta e eu quero te dar a onça, hein? Eu já tive oportunidade de ir lá no, numa terça-feira, lá no Jassa, mas eu, eu acho que a minha amizade do, com o Silvio é muito maior do que o um encontro. Tem que ir lá por na caso casa dele. Imagina. Você fala todo dia com o Silvio? Ninguém mas fala todo Mas Toda dia semana, com ele. pelo menos, para saber como está o pai e tal. Eu Não. fui criada longe dele. Ah, é mesmo, Cíntia? Eu fui criada pela mãe da minha mãe pela mãe da sua mãe. É. E aí. Claro, adolescente, aborrecente, né? Esqueci então, o nome Então, para mim, foi Dona... difícil. A vó, Gina. Gina. Dona Gina. E aí, passei mais a, a minha vida com a família da minha, minha mãe. Materna. Tio Mário, tia Francisca. Né? O Mário é vivo? Não, tio Mário ah. faleceu. Tia Francisca, hoje, ainda é viva e ela está com Alzheimer. Ela não sabe que meu tio morreu para ela com medo dela soltar alguma coisa. E aí eu fui criada por essa minha avó. E aí também afastou um pouquinho de vocês e todo mundo, porque era é, mais foi. com é. o meu tio. E, e... Então, eu acostumei. É horrível falar isso, mas eu acostumei a ficar longe do meu pai. É, porque você foi crescendo. Não assim. Era o normal para você. E né? agora, depois do banco, as filhas se uniram. Aí eles resolveu o negócio do Banco pan foi para Orlando. Aí eu liguei para Daniela, acho que era aniversário dele, não sei. Dia dos pais. Vamos ver o papai? Vamos. Vamos. Quando foi ver, as seis se enfiaram no avião. Ele quase matou a gente, porque tava as seis no mesmo avião. <laughs> se enfiar o um avião, mata todo mundo! <laughs> Aí a gente fala: você vai escolher qual filha que vai morrer? Mas já morre todo mundo. E aí a gente fez uma surpresa para ele. Olha. E só ele sabia que eu e a Silvinha estávamos indo. Ah, ele achava só que eram as quatro? Hein? Só as quatro. E aí o rapaz tocou a campainha. Ah, seu Silvio chegou uma encomenda aí para senhor e tal. Aí lá, ah, tá bom. Não, mas eu tenho que ir lá pegar. Ah, por que, que eu vou lá pegar? E humor, né? E aí começou a descer as meninas do carro. E ele, eles, as meninas, não sei o que e então. tal. Aí saiu a Silvia e saiu eu. Ele, aceite a Silvia, aceite a Silvia, eu aqui. E a gente ficou lá dez dias com ele. Então, foi a primeira vez que as irmãs, né? Não, nosso pai está precisando da gente. E daquele dia em diante. A gente celebra meu pai todos os anos no aniversário, no dia dos pais. E a gente está sempre ali com ele. E é divertido, porque hoje eu sou avó junto com ele. É, você já é avó. Meus netos têm a idade dos netos, dos do, netos. Meu, do meu pai. É verdade. Né? O meu neto mais velho tem a idade da filha da Daniela. Da Nina. Não. Da. Ai, caramba, eu e os nomes. Da filha da Dani. Aí o meu neto mais velho. Aí o segundo neto, Matheus, tem a idade. Não. O, o, o Matheus tem a idade do Pedro. Do seu neto. Não. O do meu neto, neto Matheus, tem a idade... a idade do neto, da, da neta do meu pai. E o meu neto, Davi, tem a idade da Nina, que é filha da Renata. E a minha neta novinha, agora de três anos, a Luísa, tem a idade da do André e, da, e do Senhor. Então a gente é avô junto. Então quando reúne, aí eu olho para e falo assim: "Iris, alguém imaginou a gente aqui no chão, brincando com o neto, eu e ela?" É muito legal a, é a volta que a vida dá, né? É, é e a gente conseguiu dar essa volta e, e celebrar, meu pai, é a melhor coisa que tem é celebrar é uma coisa que eu acho ele, muito sabe? Bonita, assim, é a humildade que vocês seis têm mas ele é um é, mundo, vocês né? passam isso mesmo porque não mas é impressionante que vocês são vocês são filhos do Silvio Santos o maior não é não, não tem não tem um o segundo eu e isso. vocês seis são de uma simplicidade de uma... eu dei um fora quando quando você soube <laughs> não a Daniela. eu era diretor artístico uh -huh. e eu discordava de uma porção de coisas como eu tinha liberdade com o teu pai eu, às vezes, eu passava um pouco do limite. Você ia falar com ele direto, como todo mundo que tem liberdade com ah, ele faz. Ou vai lá no Jassa conversar com ele? Não, eu mandava porta, bilhetinho para ele. Coisas. Eu mandava bilhetinho. E teve um problema lá, que não sei o que foi, no começo de uma novela, que fizeram um negócio que eu estava chateado. Aí a Maísa, que, que é a, a assessora assessor de, de imprensa, né? Falou, Carlos Alberto, você tem que ir nesse coquetel que ia ter lá. Não, eu não vou porque eu vou ser entrevistado por alguém. E tem uma menina do lado que eu estou achando que ela foca. Foca é o jornalista que está começando. Estava com calça jeans, uma camiseta branca, com, com um caderninho na mão. Estou pensando. Eu disse, não, mas eu não vou porque eu estou com saco cheio. Já que falei, eu não quero falar mal. Porque pô, o possível faz uns troços que não. E comecei a falar do Silvio para Maísa. Para Maísa. E o, a Daniela falou. O a do que, é. eu falei que eu que não quero ser entrevistado. Aí essa mocinha falou: assim, ah, mas seria bom se o senhor fosse. Não, eu não vou, não, filha, não quero. eu Já me aborreci. <laughs> e foi embora. Quando eu estou no carro, Cíntia, nunca mais, Estava vindo a Santa Maria. Nunca mais vou esquecer. Te... não tinha ainda celular, era, era aqueles rádios. Não sei era se você um se lembra. Era um tijolo, né? É aquele tijolo é, que e você celular. liga para mim a minha secretária. Olha quem quer falar com você é a Patrícia Daniela não é, é, é a, Daniela a Daniela a Isso. Daniela eu digo qual a Daniela é a que estava lá com a com a Maísa Hã? a foca ah, você ela quer falar comigo ela quer falar comigo você mandado embora claro ela ligou para mim Daniela. Falei, Daniela, você me perdoe, eu nunca podia imaginar que uma pessoa tão simples fosse filha do Silvio. Porque você, eu já estava habituado. Sim. Eu vi a educação que vocês receberam, né? Elas primeiro é uma novidade. E olha o fora que eu dei. Eu estava com uma camisa bonita, lá do, do Ricardo Almeida. E ela falou olha, que camisa bonita, sei o quê? Eu disse, oh, isso aqui não custou muito caro, não, porque o Ricardo faz desconto para mim. Porque eu quero comprar para o meu, meu marido, meu namorado. faz isso aqui é baratinho, baratinho para ela. Para ela, é. Eu liguei, não é não, ele perdoe. queria a gente ali. Ó. Uma, na, no, na realidade, assim, eu né? Eu cresci, você não é nada mais do que ninguém, você é minha filha. Ele fala isso? Sim. Falava isso. Não, eu, eu sou testemunha. Oh, da educação é que ele deu... Né? Foi maravilhosa. Porque vocês passam essa simplicidade até as meninas que estão na TV, né, por ser como o Carlos Alberto falou, vocês passam isso naturalmente. Mas né? ele é assim. Ele também é, é dessa forma. Quem faz frescura com a gente são os outros que acham que a gente precisa. A Bibi me viu lá raspando o chão, uhum. né? O Silvio, ele fazia bife na frigideira, no camarim no dele. No camarim dele. Que Ficava o cheiro de bife, manteiga. Ninguém reclamava a, a do de cheiro. A inteira. E ele tinha lá a fritadeira dele, elétrica, e ele que fazia o bife dele. O almoço dele no, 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 na gravação do programa. Diferente, né? É muito diferente. Não, não Isso. vai Imagina. me servir, não. Eu me sirvo. E ele, por assim, azar meu, que coisa. eu adoro automóvel e o Silvio não gosta de automóvel. Não gosta. Não, ele não liga. Ele não protocolo. liga. Ele não não liga. Liga. Ele não, liga. não liga. E eu sei paixão. E por azar, o meu carro fica ao lado do carro <laughs> do dele. dele ah, a vaga é ao lado. SPT. E às vezes eu chegava com o meu carro, ele ia olhar Bom, o Carlos, a semana passada não está com o carro assim, assim? Eu, falei, tá. eu não queria dizer para ele os carros que eu tinha, né? Uh -huh. Um dia, uns 15 dias depois disso, eu troquei de carro e por azar nós chegamos juntos. Ele falou, outro carro? não, esse aqui é do Marcelo. <laughs> Coitado. Se o Marcelo ganha para ter um carro daquele. Ai, Porque ele ai. é simples, simples. Ele é. Fala, ai. você está aí cheio de perguntas. Tem, e, assim, nós várias... a gente fica aqui conversando. Não, não mas não está pessoas... a hora de acabar, não. Você não, vai acordar que a gente vai coisa. se ver de novo? Claro que, claro que vamos. Que... Adorar os pijamas e perguntar onde compra. É só pelo site? Tem loja pelo física? Pelo site, não, não tem mais a loja física. Tá. É pelo site... É, tijama com o T mudo, tá. é, com temudo com www.tijama.com e o Instagram também Tijama tá baixa Tijama ok e uma pergunta do Paulo aonde você está expondo as, as suas obras bom hoje inaugurou hoje grupo hoje é hoje eu entrei no projeto de arte da CPTM então eu Sim. tenho uma instalação, que são uns, é um cubo de ferro de 3x3, que dentro vão cinco cubos de eram amarrados com nylon, agora eu consegui um, um cabinho de aço bem fininho com acrílicos coloridos. Então tem toda uma história essa instalação, e hoje ela ficou pronta lá na. na, na na estação barra funda. Olha. Da CPTM. Aí vai ficar lá um mês, eu trouxe a cola. Aí ela fica até o dia 28 do 5. Aí depois a instalação vai ser montada na estação da luz. Aí fica do dia 29 até o dia 2 do 7. Aí depois vai para o aeroporto de Guarulhos. Aí fica do dia 3 do 7 até o dia 1 do 8. Depois vai para a estação Tatuapé. Que lindo. E aí fica do dia 2 até o dia 3 do 9. Paralelamente a isso, eu vou fazer. Não tenho a data aqui o, o, uma exposição num shopping novo em São Paulo. Que é Jardim. Não. Depois alguém me passa o nome, porque eu não sei, vocês escrevem. Tá, não sei. A gente põe né, o nome do, do shopping. E depois eu vou. Para o Memorial Adélio Sarro, em Vinhedo. Ah, e aí vai a exposição para lá. Essa de Vinhedo, vão com quadros mais in inéditos. Então, eu comecei a expor em 2021. Olha, que bacana. Criei coragem para É um projeto ligado fora. com a prefeitura. Esse da CPTM? CPTM. CP se -E. suas -E. obras você vendidas tá tudo à venda. tá tudo à O venda. problema é arrumar quem compra. Faz a propaganda aí. Fala. Fala aí. <laughs> já que nós vamos já, falar já de já quarenta... quarenta é, então, Não. eu trouxe um presente. Não, você já deu você Não. Já deu pijama. Cadê? Produção. Eu trouxe um presente. Nossa, mas... Bom, então, aí eu comecei a criar coragem, porque sempre rabisquei a vida inteira desenhando. Minha secretária tinha que tirar até... Do, do contrato da frente, que senão eu descava tudo. Que isso, amor. Hum, é pra rasgar. É pra rasgar. Rasga, <laughs> rasga. Vamos rasgar. Eu sei. Rasga, vocês dois rasgam. Vamos rasgar assim, ó. Agora ele vai chorar, tá? Ai, ai, ai. A gente mudou, então a gente só pode colocar os conteúdos. É! Ai, olha, amor! Oh, meu Deus! É, olha, vou Nossa! Trocar. Meu amor na praça. Olha! Já temos onde pôr. Puxa, nós mudamos, assim, estamos morando em apartamento agora. Oh. Então aí, vai, ficar de... terra, vai ficar no lugar, tem, vai ficar no lugar muito especial. Eu saí da, da exposição lá da, da, da inauguração do espaço do, do Nóbrega, do Von Nóbrega, e eu falei não precisa". aí combinamos de vir aqui e tal. Eu falei não, eu tenho Você que fazer, fez nesse tempo. eu tenho que fazer, tenho que fazer. O meu trabalho é mais geométrico, né? Então tá tudo aí em formas mais ou menos geométricas, mas é eles no banco. É. Me diga uma coisa, eu posso mostrar na praça? Se quiser a gente uma cena, eu vou lá e entrego de novo lá e levo na praça. Leva para mim na praça. Claro. Mas por enquanto fica com você, Eu já dei. É. Ai, que Puxa, lindo. que coisa linda! Muito obrigado. Mas é muito diferente de tudo que eu faço hoje. Eu Não, faço... totalmente diferente. Não, é um quadro diferente, Esse é especialmente criativo. Especialmente para vocês é. As cores. Olha o jornal. Que coisa que bonita. Que tá linda, ver, linda, ó. linda. Ah. Olha, gente. Aí tem o jardinzinho de alfazema. Uhum. Aí aqui está. E ah, tá, tá de co... é, Eu estou é, de cura. costas. É. E o jornal? E jornal, eu estou de costas. É. é o jornal. Que coisa linda. Muito obrigado, Cíntia. É, muito obrigado mesmo. Vamos pendurar. Mata o velho, mata. Não ah, mata, quem mata o nada, tem que ficar vivo e curtir sim. a vida, que é isso? Pode entrar, não tem problema, não. Tem que curtir. Pode é nosso. Puxa, muito obrigado. Imagina, viu? Tem mais que perguntas? Surpresa. Tem, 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 tem. tem. <laughs> tem várias aqui, sim. Tá. Que a Pera curiosidade aí. mata, né? Tá falando sobre o seu filho, Tiago. Uh -huh. é, como é que foi ver o seu filho no reality? O que, que você sentiu ali no momento? Hum. Como mãe, né? Então, foi muito difícil. Foi muito difícil. Na verdade, não sei o que ele foi fazer lá, né? Não <laughs> né? tinha que ter isso. Não, não dá para entender. Mas, é o Tiago é aquilo. É aquilo. O que todo mundo viu. E ele começou a se sentir mal quando vieram aquelas duas pessoas de fora e falaram para ele que estavam achando que era que ele estava fazendo o tipo e aí ele pirou ele falou como assim o que que eu estou passando para as pessoas eu sou eu ele ele teve coragem sulpadeiro de nacional, exatamente. né e e era sofrido ao mesmo tempo que eu tinha orgulho de ver ele ali com sabe confraternizando com todo mundo aquela coisa da, da... Ele sempre no meio de teatral, teatral com pessoas de outras áreas. E é o relacionamento dele com os homens, porque normalmente as mulheres já iam grudar nele. As melhores amigas são mulheres. E, e eu estava achando muito interessante ele ali no grupo dos meninos, dos, dos homens. homens. E teve uma troca dele também trabalhar esse lado do masculino nele, que sempre. Ficou na, na, na gaveta, né? E aí foi doído ver o dia que ele ficou sentado ele no sentido. sofá sozinho. É mesmo. Porque a menina que ia participar dele estava com o pé machucado ah, e ninguém na escolheu prova. ele eu na vi, prova eu e vi, ele ficou eu vi, ali eu vi, eu vi, mal. Aquele dia. Dá vontade de puxar, nossa, lá, né? Eu queria pegar ele no colo. Mas aí. O Brasil conheceu o Thiago quando ele fez a surpresa para todo mundo e deixou um presentinho para as pessoas do carinho dele. E para um ele deu a jaqueta, para outro ele deixou o óculos, Oi. e ele foi dando os, os presentes. E esse é o Thiago, né? Mas é difícil, né? Você olhar de fora e Você ver as fofocas. É. Ali ele na porta, indo entrar e estavam metendo pau nele. É duro para um, um pai ver isso, uma mãe ver isso. E, e a cabeça dele, como é que Não ficou? tá boa até hoje. E foi fazer terapia. Que coisa. Está fazendo terapia. Porque o Thiago é muito bom. E ele descobriu que as pessoas não são. Ele é uma pessoa muito autêntica, né? Ele, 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 ele é vida, é... Eu ele falo é... assim: o Tiago ele tem o melhor abraço do mundo. Se você abraçar o Tiago, você é abraçada pelo Tiago. Tiago é um puff, ele te pega assim. E esse é o Tiago. E ele é assim com todo mundo. E aí ele descobriu que as pessoas não são assim. Mas você acha que você. Até hoje ele não me conta o que, que ele sente. Eu sei que ele foi fazer terapia. Mas daquela turma ficou uma amiga, a Gessilene. Que ele acabou trazendo a mulher para São Paulo. Lane. Ele trouxe ela para São Paulo e, e ela tá, tá, ele tá ajudando ela, ela tem a profissão dela e tudo. Mas a única que sobrou foi a Jess. Mas desse lado do Tiago de ser assim. Bom com todo mundo e achar que as pessoas também poderiam ser boas. Foi da sua criação. Você acha que nesse momento você deveria ter sido mais realista com ele no decorrer de tudo? Ou não? Se você não se culpa um pouco por isso? Não. Nem um pouco. Porque acho que é da personalidade de cada filho e a vida não nos poupou de nada. Eu fui uma criança, filha de Silvio Santos. Que estava segurando a, mãe, a mão da mãe quando ela morreu. Eu tinha 13 anos. Já, minha mãe já morreu entendi. com 38 anos, pesando 28 quilos. Hum. Então, a vida nunca me poupou. Eu aprendi a viver. É, é isso aqui que a gente tem para viver hoje. Fui criada pela minha avó, fiquei mais próximo do, da família da minha mãe. Então, essa coisa da distância com o meu pai é muito normal. Quando o casa ou separa e te, faz uma outra Isso. família, é muito normal. Mas você é adolescente, até você entender que é normal, passa, passa anos, né? né? Passa anos. E agora, um dia, depois do meu aniversário, talvez quando eu estava lá nos Estados Unidos e observando ele né, velhinho, lá assistindo televisão, e caiu minha ficha. Eu falei, meu pai salvou a vida da minha avó. Da sua avó? Me mandando morar com ela. Porque ele deu para ela uma alegria de viver. É. Ela tinha que me criar. Tinha morrido a filha dela. Única não, a única filha? Não, tinha A única. Tinha o tio Mário. Mas ela era muito ligada ah, é. com a minha mãe. Então, de uma certa é. forma, ele me salvou porque ele não tirou de mim... A minha família, que era o meu tio Mário, meus primos, que provavelmente se eu tivesse morado com ele, eu teria me afastado da minha família. E salvou a vida da dona Gina, porque ela tinha que cuidar da Cíntia. E ela substituiu a, tua mãe. a minha mãe por mim. Então, aí eu descobri que toda semana ele falava com ela escondido para saber o que estava acontecendo comigo, mas ele nunca conseguiu demonstrar isso hum, para você. Né? Ele nunca conseguiu demonstrar isso E é difícil, é difícil não, Você um não acha, já uma vez eu perguntei isso para ele Você não acha que ele tem vergonha de ser bom? Quem? Teu pai ele, ele parece que não gosta de mostrar bondade Porque ele é uma pessoa de uma bondade Ele falou que não precisa enorme. Que ele, a, Eu acho sei que vocês muitas se aprenderam, coisas. Uma mão faz a outra não ficar sabendo. Ah, é isso que é, ele Então, é, é... Meu pai não tem ego, né? Ele não é uma pessoa egoide. Ele é ele. É aquele que que cai no palco, que a calça cai. Ele é ele, ele é esse. Estou de pijama. Que, é, foi de pijama. Foi tijama. de pijama com dignidade, falo... Para os meninos, eu falei: vocês têm o maior garoto propaganda que alguém é. nesse país desejou ter. Porque ele só fez propaganda dos produtos dele. Baú, Telecena, ele nunca, nunca teve vendeu. Nada, pro... nada. Única pessoa. Vai. Três. Berta Brasil, tio Abrão. O Jaça. Jaça. E Dalmo. Quando vai para o Guarujá, oh, não, vai no é Dalmo. Foram as três pessoas que eu vi meu pai fazer propaganda. E ele usa o tijama. Ele usa? A gente ele, lê ele, lê usa ele usa. Ele é. adora tijama. A gente criou o, um tijama comemorativo com aviãozinho então do quem quer dinheiro tem foi o aniversário dele a gente fez o tijama para ele então Nova York você pega na, em Holanda tem um monte de gente que conta ele no shopping tira fotos você vê no YouTube meu ele olha lá o homem tá de pijama no shopping e tal e ele é essa pessoa então a gente cria, aprendemos a ser assim não tem como ser diferente e o Thiago é isso as meninas também, elas são mais tímidas. Agora ali já está tá saindo um pouco da timidez, mas a mais velha, né? mas o Thiago é criança. É isso meu pai, que a gente viu ele mesmo é... lá no, no, no reality. É, é aquilo ali. Ele né? é aquela pessoa, aquele crianção que chupa dedo, que quando está mal se joga no sofá e deita no teu colo perto. Adora! Mãe, faz massagem? Ah. Aí eu fico lá, passo creme, faço massagem no pé e tal. E agora eu faço dos netos. Ele mora, mora em São Paulo? São Paulo, em São Paulo. Então, assim, um menino que leva uma bandeira de respeito com uhum. que é hoje, tem os ursos, né? Que são os grandões, fora do, do padrão normal, a, a coragem dele de fazer o casamento dele da forma como ele fez, e ter o Fernando, e não ter a vergonha de mostrar o Fernando, e de dizer que existe uma, uma outra família hoje. Né? Não é mais só o mundo o mudou. Só, muito, o mundo é. mudou. É. E quando eu era, ele era pequeno, eu falava, faz em casa. Na rua não vão entender, mas hoje entendem. Então, hoje ele pôde conversar abertamente num Big Brother sobre esse assunto. né? E, e aí eu ainda brinco, porque ele falava, tudo que ele ia falar de mim, vou falar um palavrãozinho, tá? É, ele falava, minha mãe é foda. Aí eu falei, eu vou fazer um, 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 um pingente, eu sou a mamãe foda. Porque ele ia falar de mim, a minha mãe é foda, minha mãe é foda. E a gente é muito unido, muito muito nós três. né? E, e tinha isso, frequentava muito pouco. É verdade, todo mundo tem raiva do Tiago porque acha que ele falou mal do meu pai. Ele falou a verdade, ele não cresceu perto do avô. É, ele cresceu perto mal, do outro avô. Né? Mas isso não... Não, é. mas ele fala mal e todo mundo sai. Até mesmo agora saiu aí alguém falando mal dele porque ele fala mal do meu pai. É, eu não falava mal, eu falo a verdade. Não convivi com meu avô, tenho pouca, é, pouco relacionamento com meu avô. Sim. Mas as minhas férias e tudo era na casa do outro avô, como eu não cresci perto do meu pai, eu cresci Sim. perto do meu tio, né? Então até mesmo eu já estava longe do meu pai quando eu me casei e tive meus filhos. Então a relação já era distante. E hoje vou ser sincera, eu preciso me forçar a lembrar que eu estou um mês sem falar com meu pai. Eu preciso ir na casa do meu pai ver meu pai. E não vou, tio. Quando eu viver, passou dois meses. É. Passou três meses. É. Porque acostumei a viver sem. É terrível isso. Mas hoje a gente tem uma relação muito gostosa. Ah, isso que importa, né? né? Então, eu me dei de presente de 60 anos, ficar uma semana lá, só eu, ele, a Iris e uma moça que cuida dele. Em Orlando? Em Orlando, fiquei uma semana com ele lá. Eu tive... Tomando café da manhã que com ele. na casa do Jorge Benjoa, que é ao lado dele. Ao lado da dele. Banda. Ao lado dele. Então, assim, estou conhecendo quem é esse pai agora, né? Quem é esse senhorzinho... Com 90 anos. Como é que ele está, hein? 90, 90 anos. 90 anos. 92? 92. 92. 90, 87 tem eu. Ele faz 93 esse ano. 92 anos. Seis anos de diferença. 6 é? anos de diferença. Eu acho, tio. Ele já me falou uma vez, então, de brincadeira. Não gostei de brincar disso. Brincar do quê, pai? Ficar velho é muito ruim, não gostei de brincar de ficar velho. Porque imagina ele com a história de vida eu dele, imagino, com tudo dele, aí o joelho dói, aí para sentar é difícil, aí já não ouve muito bem. Então, o envelhecer eu acho que está sendo difícil para ele. Você sabe que eu o tô, bicho tô tá pegando, fazendo análise novamente. Né? Ele precisaria, mas eu quem voltei, é que vai fazer terapia no Silvio Santos, gente? <laughs> É, mas se é, fosse é um pouco. Mais... Vai Ele vai vender carne pro psicólogo. Ou cara... o cara vai ficar milionário e vai fazer um livro, né? É. Contar é. histórias do Sunday. Ele Santos. vai vender um carne, Já estão faz... fazendo aí uma história que é completamente mentirosa? Não, você sabe gente, que absurdo, eu só não uma tomei uma atitude. Eu só não tomei uma atitude em respeito. Porque eu acho que. Você está falando do filme? Da série. Essa série agora que tá... Virou rei, série, é aquilo, né? Aquilo, aquilo. É. Eu só não fui adiante. Porque eu acho que a pessoa quer exatamente. É o que eu falei para as meninas. Eu fiquei meninas. calado, porque quando é eu vi eu aquela cena, eu me meninas. Você viu? Vi, ele nem assistiu o resto. Não, eu parei. Eu, eu não tenho, eu não assisti. Não é a nossa vida, aquele lá não é meu pai. Um absurdo. Não, botaram o meu avô. Meu avô morreu, minha mãe tinha 13 anos. Tem lá o, seu, o, o, o pai da minha mãe lá na série. Como assim? Então, não, completamente é diz desrespeitável. Chamar de, de peru, ninguém nunca e, chamou. E o que eu vejo, o senhor tem razão, eles estão esperando a gente entrar porque eles querem se dar bem. Exatamente. Só isso. Daí o meu silêncio. Aí eu falei para minhas irmãs: nem dá bola, não vamos falar nisso. É, assunto. não dá Ibope, né? Existem uma pessoas, uma, uma agência, um grupo de pessoas que estão fazendo a história dele séria. Então, Renata, Daniela, meninas, quando ficar, eles pedem para mostrar para a gente antes. A gente dá até opinião, conta a história direito, como é que é, como é que não é. Deixa eles fazendo pesquisa lá dentro do SBT. Porque quem quer fazer sério, faz sério. É. Né? Quem quer fazer sério, faz sério. E já está acontecendo isso. Já tem essa tem uma... produção eu falei então esses merecem todo o nosso apoio e a nossa divulgação porque são pessoas sérias esses daí querem crenca então certeza. Tem aparecer, você e... também teve essa impressão eles querem crenca querem eu não disse eu fiquei revoltado eu também todas nós né todas nós Imagino. porque isso foi de uma uma delicadeza In... né uma grosseria uma falta de respeito Respeito, na pior acho. das hipóteses, há um senhor de 90 anos, que é a história da televisão brasileira. Não tem respeito nenhum. Pelo amor de Deus. Isso nos Estados Unidos ia dar. Não, um, ia. Ia dar um. Ia, ia. Mas a legislação mudou no Brasil, você não pode mais proibir fazer. É, Mas que pessoa, é... que coisa bacana? Biografia. Biografia ah, não, pode. não pode mais proibir. Qual é o nome do teu pai? Seno. Abraão Silvio Santos. Silvio Santos. E quem é o cara que fez isso? Ninguém sabe o nome dele. Ele é um nada. Ele é nada. Então, eles estão lá. Mas, mas nem repercutiu isso também, né? Alguém Só pagou aquilo. tio? Alguém pagou e gerou trabalho, gerou emprego. É. Tem uma equipe técnica toda ali, séria, que precisa trabalhar e trabalhar e ganhar o dinheirinho dele, honesto, é. deles honestamente, mesmo que a intenção de quem estava fazendo não era tão assim. Mas. Sempre tem um lá ao lado é, bom. Gerou é. emprego para um monte de gente. É. É, se pensar é. assim, é o lado papai positivo. gosta de quê? Gerar emprego. Quem ele leva a sério? funcionários, né? É verdade. As colegas de trabalho. E o Carlos Alberto tem esse si comum seu pai. Todas as pessoas que trabalham com ele, né, amor? Gostam de ser funcionários, do Carlos Alberto. Engraçado, impressionante. Por quê? Respeito que ele tem com os funcionários. É troca. Esse respeito, essa simplicidade que a gente tem, troca. Eu tenho que olhar no olho dela. É. Por que não vou olhar no olho? A Rô trabalha comigo há 20, quase 30 anos. Na família quase já, né? A filha dela minha filhada. Foi aniversário dela ontem. A gente vai comemorar hoje, porque o Tiago não tem peça. Vamos hoje comemorar. A Laura nasceu na minha casa, tem 20, fez 21 anos. É a pessoa que dedicou a vida dela à minha. Claro. A ah, eu criar Sim. meus filhos. Eu pude trabalhar, fazer tudo que eu fiz, porque a Rô estava lá em casa cuidando dos três. Então, a gente tem essa simplicidade, essa coisa do papai, da minha mãe, da avó. Né? E meus filhos são igual, Meus netos também são iguais. Né? E. e... A vida é feita de troca. Ninguém faz nada é verdade, sozinho. É verdade. É. é verdade. Eu olhando para você assim, Cíntia, hum. você falou que tem 60 anos, é Fim, isso? 60. Sua pele é maravilhosa. Você cuida com quem e o que você faz? Não, é sério. Sua pele não é amor. É, é muito boa. Eu sabia a idade dela, Olha, do Beto. É, Aí você é falar da dona Gina, A genética. Da avó Rebeca, que eu sou muito a cara da minha avó Rebeca. Não, não tem, não te arruga, né? Eu não tenho, claro. Você não o tem? já tá, né? Não, mas... Muito não. sol, quando era criança a gente tomava ban tomava sol com nojol e, e urucum. urucum. Ninguém morria, né? Ninguém tinha câncer de, de pele, pele naquela época. Eu ia lá e fritava no sol. E, e... e você é tem a pele, pele clarinha, né? Pele. A, a pele clara, ela envelhece mais na rápido. Pele, né? Não, vou minha mão mas você tem algum cuidado especial para isso olha eu fui fazer um tratamento de laser tá. mas devido a um problema de pele que eu tive ah, não não por estética sabonete água e sabão nada. Muito Agora boa a sua pele. que eu passo um hidratante para ajudar um pouquinho. Aí tem aqueles dia, noite, uh -huh. assim. E muito, pro, muito protetor solar. Muito Assuma. boa. Muito, muito boa, boa a sua solar. pele. Ótimo. Graças a Deus, é genética. Ai, que bom. Família Bravanel que me Com deu compensação, de presente. a minha parece uma rolha. É, é, família Bravanel que me é. deu de presente. Essa, essa, essa pelinha aqui. Essa cutis. essa cutis. Uma outra pergunta é... E como é a Cintia, mãe, no dia a dia? Hoje. Hum. Hoje é a avó, Cintia, né? Tem uma pergunta hoje da avó. Hoje eu sou mãe. avó, né? É, hoje você é avó. E é um exercício diário entender que cada um tem a sua vida e que você não faz hum. parte de todos os momentos da vida deles. Então, às vezes, você vê no Instagram. Teve um churrasco de você, não foi. né? Por isso que chamam a síndrome do ninho vazio. Sim. Mas a gente é muito junto. Nenhum mora com você. A gente trabalha junto. Não, a minha filha mais nova separou, voltou para casa com meu netinho. E depois, agora ela casou de novo. Mora com o marido dela, tem a minha netinha, a Lígia com o marido, o Thiago com o marido. Então, e agora eu estou aprendendo a ser a Cíntia. Pela primeira vez na minha vida, porque eu passei a vida inteira sendo a filha do Silvio Santos. Depois eu virei a mãe do Tiago Abravanel. É. <laughs> e agora eu posso ser eu. É e aí, artes plásticas escultor, veio. Aí eu falei: quem é essa mulher de 60 anos, que graças a Deus tem uma vida financeira tranquila, os filhos estão criados. Os netos são uma alegria. E ter uma família com saúde. Tem esse pai com saúde, graças a Deus, com a idade dele. Deus, um sustinho da gente na gente na pandemia. Mas eu vou reclamar da vida o quê? O quanto eu sou abençoada, gente? É verdade. O quanto sou... É fácil fazer tijama? Não é fácil, está fácil o comércio no, no Brasil, não está no mundo, não. gente. A pandemia acabou com o mundo. Está é. todo mundo tendo que se reinventar, né? Então, está lá. Ai, mas você vai fechar? Não vai fechar? Eu falei: enquanto eu puder ajudar minhas filhas e gerar os 30 empregos que a Tijama gera? 30, já? 30, são 30 funcionários. Não vai parar. Tá certa. Eu, sabe qual é o exemplo que eu tenho? Sabe o plano Collor? Ele sabe. Eu sei também, eu era adolescente, mas lembro. Todo, todo mundo perdeu dinheiro, Sim. né? Cinco Seu Silvio que... pediu para os diretores dinheiro, ca... saiu catando dinheiro de todo mundo, para pagar o salário dos funcionários. Até que o governo resolvesse para a empresa voltar a funcionar. Por isso são minhas colegas de trabalho. Não é esse, não é esse o teu irmão, teu amigo? É, é esse cara. Eu tô escrevendo... E eu tive essa história de vida. Meus filhos foram criados assim. Então a minha relação hoje é respeitar o espaço deles, uhum. porque eu sempre fui. Né? E aí, um dia uma amiga me perguntou: Você quer ser mãe galinha ou mãe águia? Eu falei: Acho que eu fui os dois. Uma, com, uma, teve alguma, algum namoro aí, escondido entre uma galinha e uma águia, e nasceu a brava aqui. <laughs> né Mas eu sou aquela que joga os filhos do ninho e voa, porque eu cresci sem mãe. Então eu tive muito medo de um dia faltar. E eles ficaram não perdidos, não saber se virar. Então, todo mundo trabalha. Me viram trabalhar, cresceram lá comigo, fomos lá limpar chão. A gente precisa fazer, vai fazer. Minhas filhas nunca tiveram babá, elas cuidam dos meus netos. Hoje a gente pode, graças a Deus, ter uma empresa que elas levavam os filhos. A Brava, que é a produtora, eu já estava aposentada, as meninas tocando. Nasceu Miguel e Mateus. a babá deles era eu. Embaixo da minha mesa do escritório tinha um colchão, um computador, uma televisão e meus dois netos ali, para elas poderem trabalhar. Que coisa. A é casa exemplo. da avó, a sala da avó é a única parede na vida que podia pintar. Hum. Essa parede você pode riscar. O resto do escritório é limpinho, branquinho, não uhum. pode. E na minha casa também. Então, assim. É... É isso. É né? isso. E é. aprender. Reaprender. Quem sou eu hoje? Não mais a filha do Silvio Santos. Não mais a mãe do Thiago. Não posso correr o risco de virar avó. <laughs> é. Então agora tive coragem de ser eu. Então estou aprendendo quem é essa mulher aos 60 anos. E você nunca fez análise? A vida inteira. Ah, bom. Imagina Porque eu sei terapia. O Arthur eu fiz análise dez anos e meio com o médico o Dr. Arthur e voltei a fazer. E ele me mostrou entre as coisas que eu aprendi que você acha defeito no teu pai não é não gostar do teu pai. Claro que não. É ver o teu pai como, como ele é. Como uma pessoa real. Sem ter culpa de nada. Exatamente. Então isso foi uma das coisas assim que o Arthur mais me ajudou. Sim. Meu pai teve defeito? Claro que teve. Ele era um ser humano como outro qualquer. Sim. Teve infinitas qualidades a mais. Mas ele Sim. Tinha... E eu passei a, a, a poder falar mal das coisas. De falar mal, não, de falar das coisas erradas que ele fazia. De reclamar, Pode Sem ter culpa. Isso? Claro que... Sem ter culpa. Sim. Mas isso eu acho que é uma das nobrezas de você conseguir se relacionar com as pessoas. É você poder falar aquilo que você. Está vendo? Se você tiver errado OK, a pessoa vai te corrigir ou não? Mas você vê que a pessoa tem defeito e mesmo assim você gosta dela. Né? Exatamente. Porque o que, que é o amor de dos pais e amor de filho? Você ama apesar de, apesar não é? De. Eu amo por, por essa razão. É. Eu amo apesar de. Tem que, apesar você... de ter sido assim, assim, assim eu, eu amo. amo. É, eu acho. É, que... meus filhos, eu amo. Exatamente. Daquele pentelho lá que me deu trabalho, arrancou os cabelos. Eu amo. É. Graças a Deus, nenhum dos três me deu trabalho. Que bom. <laughs> Gente, tem... já tem uma hora ideia. Pera de conversa, amor, tem hein? bastante é, pergunta eu já falei, vou ter que vir aqui de novo. Mas, e traz tá outro quadro. Lá pra casa. <laughs> Linda, eu tô, você tava, eu tô olhando por ali. Uhum. Eu já sei até onde é que eu vou botar esse quadro. Você é uma diretora de teatro premiada. Pretende voltar às produções? Então, acho que uma das lições, maiores lições da minha vida é aprender a lidar com a perda. Então, perder mãe, perder pai, porque ele foi ter a vida dele, eu fui ter a minha, perder o casamento, criar filho sozinho, perder o teatro. Então, agora eu não posso me perder de mim, por isso que eu estou hum. nesse processo de descobrir quem é essa mulher aos 60 anos. e eu fui muito feliz no teatro e imprensa. muito feliz, muito orgulhosa de fazer o, de abrir o Centro Cultural. falo de boca cheia, com orgulho, levamos um milhão de crianças ao teatro num país chamado Brasil. Fiz um trabalho inteirinho voltado para a educação, com parcerias com a Secretaria de Educação. A coisa mais difícil era ter patrocínio, porque seu pai é rico, uhum. pede dinheiro para o Grupo Silvio Santos, e aí não podia, não podia usar imposto próprio. Aí criamos o Centro Cultural para fazer sem fins lucrativos, então era teatro preço popular. E um projeto de escola incrível, incrível. E. Eu tenho como argumento uma conversa que eu tive com um diretor que estava me dando patrocínio. E ele questionou por que é que eu fazia para a escola particular. Aí foi simples. Quantas vezes você levou seu filho no teatro? Nunca, né? Se a escola não levar, se eu não for buscar ele lá na escola, ele não vai. Agora o filho da sua empregada vai. Então, eles vão. Porque o brasileiro não tem o hábito de Meu ir teatro. ao teatro. É, verdade. Né? E hoje eu fui assistir o Ney Mato Grosso. Tem duas crias minhas no palco. Hum, eu tem de... um que foi ao teatro a primeira vez assistiu o Reino das Águas Claras. Tive o presente de cair na minha mão a obra do Lobato Olha. Que essa geração inteira não conhecia, a gente sabe. Uhum. Mas aquela geração não sabia que era a Tia Anastácia, a Emília, e eu fiz dois espetáculos do Monterlobato. Então, todo o meu trabalho, criei o projeto Literatura no Teatro. Então, eu só produzia é, textos de livros. Conseguia negociar com, a, com as editoras para doar o livro para as escolas. Então, foi um trabalho que eu amava muito fazer e eu sofri muito quando fechou eu e o que eu mais sofri eu descobri que eu não tinha amigos eu só gerava emprego meu Deus do céu foi o que eu falei pro Matheus essa semana que as pessoas só te procuram exatamente para pedir é, exatamente Os beneficiar eu falei, então essa semana isso dessa, dessa, foram nove espetáculos um milhão de crianças ao teatro não tem um FDP que pega o telefone e fala vem tomar um café comigo eu parei tio, de frequentar teatro alguns amigos muito especiais que eu vou assistir porque eu não aguentava eu sofria as pessoas não me cumprimentavam e aí Vamos abrir aquele teatro lá? Eu falo, ó, tá aqui o telefone da minha irmã, aluga. Abre você. Não sou obrigada. É. Por isso a artes plásticas está sendo muito importante para mim. Porque só depende de mim. Eu pinto a hora que eu quero. Não você gostei, não vou lá e apago. Não depende de ninguém. Dependo agora de um marchand, de conhecer galerias, de conhecer pessoas, né? Das, dar o acesso às pessoas. Meu, imagina minha cara fazer num, num, numa estação de trem, gente. Minha cara, é isso. Eu vou lá, é, é, subir no andame lá e pendurar os acrílicos. Eu estava lá ontem fazendo isso. Na primeira exposição, eu montei uma mesa do lado da exposição e passava a tarde pintando. A pessoa sentava lá, batia na Mas você um papo, estudou pintura um ou... ah, Tinha aula de arte. Eu fui estudar depois de velha. Então depois você não, não estudou véia. ainda? Não, não, não é fiz velha. nenhuma faculdade, ah. né? Mas os meus braços direitos no, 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 no centro cultural me matricularam na Pan-Americana sem eu saber. Olha, pra, pra aí um saber dia, ah, vamos dom. almoçar tal. Ó, tá aqui sua matrícula, a tua aula começa de tal. Foi aí que eu fui ter. É... Vai, formalmente um contato com artes plásticas, mas nunca saiu de minha arte nasceu comigo, né? E só para explicar para o pessoal em casa, no caso, você expondo essas artes no, em lugares públicos, públicos. O intuito é estimular a arte para as pessoas. É, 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 o que, qual que é o intuito maior dessa exposição? É as pessoas terem esse contato mais próximo. Contato com a arte. Com a arte mesmo, porque é um público né? mais é, mais carente, assim, né? Que as pessoas elas às vezes não enxergam a arte como deveria. Ser né? como. É, terapia, ou é artesanato de, de rua. Meu, seria maravilhoso você pegar e nós temos as feiras. Não é uma feira, é uma galeria a céu aberto. Uhum. Vai lá na Praça da República, olha aqueles caras pintando, o que, que eles fazem? A, ali é uma galeria. Quem nunca viu isso? Uma galeria uhum. a céu aberto. Por que não divulgar? Por que não ir lá frequentar? Por que, que meus netos têm um diferencial? Cresceram nos bastidores de um show. Meu neto mais velho, sabe quem é o anjo da guarda do Miguel? Cut Ele ama rock. Ele nasceu na, nos bastidores do show do tio. Enquanto estão montando lá, o cara está afinando a bateria, o Miguel no colo lá tocando. Tem show no YouTube que você olha, o Miguel tá lá na percussão, o Thiago está cantando e o Miguel está lá na percussão. Ah, o Matheus desenha maravilhosamente bem, o, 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 o Davi desenha, ele foi me mostrar os, os desenhos dele pendurar na parede. Então, ter o contato com a arte. Você não precisa ser um artista, mas você precisa exercitar a sua sensibilidade. Uhum. Então a minha exposição está lá escrito, abra o seu olhar para a arte. Ah. Por quê? Porque é o teu olhar. Qual é a tua interpretação? A arte ela é boa quando ela te toca, mesmo que você rejeite. Ela te provocou uma emoção. Ela tem que provocar ah. alguma coisa em você. Até mesmo você falar, ah, essa porcaria não é artista que está aqui. E quantas coisas que a gente olha e não gosta. Sim. Então eu acho que eu tenho que tirar proveito de ser a Cíntia Bravanel. Então é a Cíntia Bravanel que está lá na estação de trem, está lá minha cara, as pessoas estão lendo lá, que ela pode entrar lá e tirar foto. Hoje eu fui dar uma entrevista lá para o SBT e, e veio um menino, estava olhando de longe. Eu falei, vem cá ver, pode entrar aqui, olha. Porque é isso. Quem vai em galeria, gente? É, não, é verdade. Não, ainda fazem as coisas serem caras demais para ninguém ter. Sim. Elitizaram tanto, emburre. Para mim, tá? é a minha opinião. Respeito a opinião de cada um, o direcionamento de, de profissional de cada um. Mas eu acho que é um emburrecimento o elitizar a arte. Centralizaram. Porque muito. nem é todo mundo ter dinheiro para comprar o meu quadro. Centralizar é, centralizaram bastante, é. né? Só porque eu só assino lá Cíntia Bravanel tem que custar milhões? Um dia eu quero, quero valer milhões. <laughs> mas hoje eu estou começando, gente. E você não divulga isso? Divulgo. tem um trabalho de divulgação, mas é muito novo. Tipo, tem dois anos que eu, que eu faço exposições. Eu acho que eu fiz nove exposições. Em, em, mas bastante. Né? Dois anos. É, eu fiz aqui no Shopping de Barueri. Fiquei ali, fiz uma, uma exposição lá. Então é uma, uma forma de você trocar energia, trocar conhecimento com as pessoas, né? E eu acho que meus cubinhos lá, meus acrílicos fazem <laughs> isso lindamente. E de onde vem a inspiração das artes? Não sei. Vem. Ela vem. Não é que vem, eu vou lá e estou rabiscando. Eu tenho, eu tenho uma série de reuniões. Eu sou essa pessoa extremamente pilhada. Imagina, eu ficava uma tarde inteira com os diretores lá falando do grupo que eu faço parte lá da, do conselho, né? A e ficar faz... lá o dia inteiro, minha filha. Olha, já aviso. Eu estou prestando atenção em vocês. Só que só que é uma ferramenta de concentração, porque enquanto eu estou pintando minha cabeça está vazia, eu estou focada ali e aí eu consigo ouvir a reunião, porque eu não fico pensando na conta que eu tenho para pagar, não viajo. Então a arte hum. também é um processo legal para mim, o um desenho de, de concentração, não é menos de expressão, uma ou outra que eu provoquei não isso aqui é isso o, a o, a instalação que está na estação ela conta uma história ela chama sou eu mas sou eu você sou eu então o que ela é uma estrutura um cubo de ferro de três por três que dentro dele tem cinco cubos e dentro desses cubos tem acrílicos o primeiro cubo tem um cubo de acrílico. Aquele cubo sou eu. O que que você vê do cubo? O que, que você está vendo do caminhão? Você vê lá a parte de trás, uhum, essa parte daqui de cima e essa aqui. Então, a gente é limitado no que as pessoas veem a gente. A gente é mais do que só as pessoas veem. Oh, sim. No segundo, esse cubinho explode e aí você vê ele tem um lado de trás, tem um lado de cima, tem outro lado lá, tem um lado de baixo, né? E aí eu faço uma brincadeira com a interseção das cores: o amarelo com o azul vira verde, o azul com o vermelho vira roxo, né? Então o segundo cubo é: eu tenho um lado de dentro, tem um lado de fora. Né? Eu não sou só aquela Acrílico. coisa limitada que a pessoa vê. Aí, no terceiro, começa a ter umas, umas, umas coisinhas dentro desse cubo. Acrílicos menores. São as nossas histórias. É tudo aquilo que a gente carrega como ser humano dentro da gente e que nem sempre as pessoas estão vendo, mas ela existe. Então, essa conta a história, o terceiro. O quarto cubo, ele explodiu. E aí todas essas ideias, todos, a Cíntia espalhou para o mundo e cai num cubo vazio, que eu vou me reventar e vou fechar o ciclo. Então, o sou eu é isso. O sou eu é isso. E agora, nessa exposição, não na, na estação, eu fiz uma outra instalação, de um momento sofrido, e aí a gente faz terapia a vida inteira, eu já tive depressão, tomo de antidepressivo, já aprendi que eu tenho que tomar um remédio, senão meu humor não fica legal. Então já entendi que a depressão faz parte da minha vida e ponto, e eu não vou ser uma pessoa depressiva. Então tomo lá meus remédios como se eu tivesse diabetes e tivesse que tomar remédio, ponto uhum. acabou. E um dia, no meio da, da confusão, eu fui desenhar. E eu vi um buraco. Um buraco negro. Um poço sem fundo. E eu desenhei o buraco. E do buraco saem meus cubos. Meus ah. coloridos. Então eu, ol eu olhava para ele, batia a mão assim, na hora do desenho. Eu falei. Este lugar eu conheço. Eu não vou entrar aqui. Esse poço sem fundo não me pertence. Porque em outra época eu estaria lá já, né? Uhum. Não, aqui. Então, aprender até transformar a dor da gente numa mensagem em arte em arte. E aí as coincidências, né? Que não são coincidências, são providências. Eu criei esse, esse, essa arte e num shopping e ela ficou na vitrine. E tinha uma loja com um luminoso que escondia a obra dentro da vitrine que refletia no, no, no vidro e aquilo me irritou. Caramba! Aí um dia eu estou chegando lá na exposição. Eu olhei aquilo e falei, está tudo certo. Sabe qual é a loja? He Rap. Qual é o símbolo? Um sol sorrindo. Ah. Ninguém é enxergava melhor, gente, a minha. É? É. É. Ninguém enxergava o meu buraco é. negro. Tinha um sol ali me iluminando. Que é o que você não queria, né? Tinha um sol ali me iluminando, fala, vida continua, acorda, vamos E aí a vida faz isso, te dá esses presentes, né? Eu pus a minha dor ali nesse poço, eu não vou entrar. Essa dor não é minha, não me pertence, não vou levar isso pro resto da minha vida. Faz parte de mim, ponto, ponto. O fundo do poço eu conheço. E eu não quero, não quero estar entrar. lá. Que e aí, o senhor vai me dizer se é verdade que a maturidade traz? Cabelinho branco traz. -é. Quando a gente descobre que a gente tem o poder de escolha. Mas é fácil. Mas e a coragem para escolher? Ué, por que não ter coragem de escolher? Eu escolho porque eu quero ficar bem. Eu escolhi não ficar naquele buraco. Eu preciso fazer muita análise. <laughs> Mas não é, tio? Porque eu dou muita satisfação. Vê. então, vai dar para quê? Hoje, eu na tua idade, com a não. sua vida. Se preocupar, ok. Mas, e aí? Vocês trocam. Você tem que gostar dela do jeito que ela é, ela tem gostado de você do jeito que você é, você não tem que provar nada para ela, não tem que provar nada para você, e vocês caminharem juntos. Vocês escolheram é, estar juntos. E a vida é feia de escolha. Eu falo isso pra você, e que, né? que a vida é feita de escolha. Como é bom saber tá que eu posso escolher, de, tio. De é, a gente tá parado aqui não, só... Não, eu tô... Não é absor... bom saber que a gente escolhe. Isso. Você tá dando uma aula é. de vida. <laughs> Agradeço ao seu irmão, que me ensinou a ser uma pessoa normal. <laughs> que chora, que sofre, que fica brava, que cria filho sozinha, que... Vai viver de cesta básica, que fica seis meses sem. Tem isso na minha história. Eu fiquei devendo um ano de escola para os meus filhos. Eu vivia com a cesta básica, porque eu era, era funcionária do SBT, e não trabalhava, mas ganhava a minha cesta básica e tinha meu plano de saúde. E fiquei devendo um ano de salário para a minha funcionária. Mas eu era orgulhosa. Passei um perrengue, porque eu não pedia para o meu pai ajuda. E o meu ex-marido não ajudava porque meu pai era rico. E eu meus filhos comendo macarrão da cesta básica. É, uma lição de vida. Eu tô né? aqui. Meu pai me ensinou. Não Quando tô. ele descobriu, ele quase me matou, mas você não falou? Eu falei, pai. Eu sei como você pensa, não era sua obrigação, era obrigação do Paulo cuidar do filho dele. Você já me ajuda. É ele que tem que cuidar. E a avó e o vô maravilhoso do Thiago, do, do, do Big Brother, a Donalice Soares, que. Acolheu a gente, que foi a nossa família, que dava amor, era onde eles passavam as férias. Então, assim, você tem um, um, um. Eu falo, eu tive muita sorte, fui muito abençoada de casar com o Paulo. Ele me deu os três maiores tesouros na vida, são meus filhos. É, com certeza. E hoje, eu vejo meus filhos cuidando do pai. Aí eu sinto. Tiago deu para trabalho para o pai agora. O, o, o meu genro montou uma fábrica de, de máscara, teve que fechar a fábrica, mas quem foi trabalhar foi o sogro dele lá trabalhar com ele. Então o Tiago me falou: mãe, você sabe, né? Eu dei, dei, meu pai está trabalhando comigo. Ai, que legal, tia. Ah, ele vai fazer isso, fazer aquilo tal. Aí eu sentei, não, todo dia eu faço minha oração. Eu falei: Obrigada. Eu eduquei eles bem. É a obrigação deles cuidar do pai deles. Estou feliz que ele está cuidando do pai dele. Eu fui criada assim. É, valores, né, Cíntia? Né? Valores e escolha. Eu escolha. podia ter escolhido virar as costas, pedir dinheiro para o meu pai me mandar, mudar para o favela e ficar longe da família, ninguém vai ver meus filhos e não sei o quê. Eu podia ter escolhido isso. E a pessoa que eu sou mais grata, que me mostrou isso, do iris Abravanel. No primeiro Natal que eu passei longe dos meus filhos, eu não tinha para onde ir. Não tinha para onde ir. Aí fui, no dia 25, tomar café da manhã com meu pai. E aí, estamos lá, e assim, e aí eu falei, pai, não tenho para onde ir. Né? Eles são minha família, eu tô, acabei de separar. Aí a dona Iris pegou na minha mão e falou: Você vai fazer com seu filho, com seus filhos o que fizeram com você? Nossa Senhora. Eu falei: Não. Todos os anos eu passo Natal na casa da minha sogra. Eu separei do Paulo, mas a sogra é a dona Alice. Meus cunhados são meus cunhados, meus sobrinhos são meus sobrinhos. Essa é a família dos meus filhos. Eles foram a minha família. Eles me, me cuidaram de mim, cuidaram de mim. Ela me mostrou isso. Você vai fazer igual? Uh -uh. Não. Você não acha que esse lado humilde das suas quatro irmãs não é muito da Iris? Com certeza. Eu acho que a Iris é a fortaleza daquela família. Eu posso estar errado, mas ela é mais forte. Você assistiu o casamento grego? Não, o filme, o casamento não. grego? Tem uma cena... Ah, que da eles, Jennifer Lopes? É, é, que eles falam assim, a, o homem é a cabeça do lar, né? É, eu assisti. Elas estão lá fazendo uma comida, a mulherada toda, uh -huh. e uma vira e fala, o homem é a cabeça do, ar, do lar. Mas a mulher o pescoço, ela vira a cabeça para onde ela quer. Não é isso? É isso mesmo. É isso. Respondida, né, sua pergunta? Não é, tio. Não, eu eu aqui, sou, eu, eu tô... sou além de ser o pescoço, eu sou o osso atravessado no pescoço também. A brava <laughs> não é à toa não. <laughs> Mas eu venho um dia contar da brava para vocês, tá bom? Nossa, você deu uma lição de vida Foi, hoje. realmente. Você mudou totalmente tudo que eu podia imaginar, de fato. O que, que você achava que, que ia encontrar na, na sua sobrinha, na Cíntia, que você via criancinha? Tudo, menos isso que eu vi. Que bom. Eu vi que você é uma mulher feliz. Sou. Você é, uma, é a felicidade com uma roupa de mulher. Sou. Hoje, eu tenho tudo que eu quero até minhas tintas. Não preciso de mais nada, eu só tenho que ir lá no meu pôr do sol. Que todo 6 seis horas da tarde, eu vou lá no pôr do sol. Quando eu não tô, toco espectador, eu mentalizo e li, me liguei lá, né? E aí eu criei esse hábito: seis horas da tarde. Eu amo o pôr do sol. Eu tenho um cantinho lá onde é o pôr do o sol. Negócio. E eu sento lá e agradeço, tio. Rezo meu Pai Nosso, minha Ave Maria e agradeço, agradeço Senhor. Por fazer de mim quem eu sou. Porque eu sou aquilo que você quer que eu seja. Porque você me deu todas as situações da minha vida para eu me perder de mim. E eu não me perdi Podia ter dado trabalho para meu pai, podia ter entrado na droga, podia beber, podia ter estragado a minha vida. Mas, na minha cabeça adolescente, eu tinha que ser a filha certinha, porque senão meu pai não ia gostar de mim. Olha que louco, né? Ah, mas isso é. E aí eu consegui andar na linha, consegui ter valores, consegui ter princípios, consegui meu criar meus filhos assim. Tô vendo a felicidade de ver eles criarem meus netos assim, né? Então, mas foi seu Silvio? Por quê? A vida não é fácil. Foi a sua trajetória toda, né? Mas a vida não é fácil. É, não é mesmo. Mas a gente pode escolher estar bem, mesmo a vida não sendo fácil. Pode melhorar. Não vai melhorar. Eu digo melhorar... Mas você vai aprender a conviver Exato. sem sofrer. Exato. Melhorar, que eu digo, é o ponto de vista. Você não precisa fazer análise. Claro, não eu precisa. só aprendi isso, fazer análise. Você não precisa, você não precisa. Você ah, tio, precisa. Eu poder. acho que todo Porque, mundo vezes, precisa. Ana... O que é o analista para mim? É um espelho. O que, é que você pode esperar mais da vida? Você lutou contra, contra fortaleza. Você lutou. Gigante. A gente luta todo dia, tio. Você não tem? Não, tem. Eu as adoro. Eu adoro. Eu aprendi a não ter medo. Eu enfrento. O medo. Trava a gente. O medo é uma corda aqui no pescoço da gente que puxa a gente para trás, não deixa a gente... Que cega a gente. Eu aprendi primeira isso. A mas... primeira coisa que a gente tem que tirar que da é frente é o medo. É o medo. Eu não tenho. Por quê? Se der errado, é porque tinha que dar errado. Claro. É exatamente. Você caiu, ralou o joelho, vai lá, levanta, passa um metiolato e vai embaixo. Acho que nem existe mais <laughs> né? Mas o medo é a pior, a pior, O pior sentimento que a gente pode sentir é medo. Eu não me permito ter medo. Não, eu também medo não de me nada, permito. não tenho medo da morte, da vida? Eu não permito vida. mais ter medo. Pra quê? Olha, depois. Olha, não, nem. Gente, desculpa, pergunta. mas assim, tem as perguntas, mas acho que. Não precisa. Eu acho que tem que voltar eu de novo. E aí eu prometo que eu fico. Quietinha, é, <laughs> mas você que tem que falar. Que não, mas bom, aí eu só respondo, tá bom? É, porque tem muitas, Cíntia, te assim, muitas senhora. perguntas mesmo. Bendita então... noite da casa, da Fundação Manel de Fundação. Não. Então. No, no na casa é quem cultural. é esse vô Nóbrega que une as pessoas, principalmente os Nóbregas com a Bravanel? Não é ele? Exato. Você contou a história do meu pai com a minha mãe? É. Voltei para conviver com vocês. Vai lá por ele. Verdita Porque noite. vocês fazem parte da minha vida. Da, das minhas irmãs não. Mas da minha faz. Eu faço parte da sua vida. Eu tive, convivi um pouquinho com os meninos, fizeram parte da minha vida. A vó da Lila fez parte da minha vida. O Vô Chico fez parte da minha vida. Olhar lá a fotinho, mostrar para minha filhada. Esse aqui é o Chico que eu estava convidando, falando no carro. É olhar para você e você é meu tio. Porque você fez parte da minha vida. Da, das minhas irmãs você não fez, não. Mas da minha fez. E muito. E eu acho que foi um dos melhores momentos da vida de vocês. Sua. Do papai, do Golias e do Luciano Calegari. É verdade. Os quatro cavaleiros do apocalipse. <laughs> Não é? Nós somos guerreiros. Vocês são. Nós somos guerreiros. Todos nós somos. É. Todo mundo tem que matar um leão por dia. E aí, cerrando o assunto da oração, começou... Eu moro lá no Ibirapuera. Todos os dias, estou lá fazendo minha oração, vinha um sabiá cantar. Aí eu parava de orar e ficava ouvindo lá o sabiá. Roxinol, sabiá. Agora não lembro. Sabiá. Fui todo dia. Ele ia lá, olhava para o sol, sentava ali num. num, num num vidro, que é a que é cerca de vidro. E ele sentava lá e cantava, cantava, cantava. Eu tenho até no celular, depois eu mostro para vocês ele cantando. E aí eu fui no Google ver o que significa, né? Uhum. Aquele que ora muito. Gente. Sabiá? É aquele que... Ou é o sabiá ou é o roxinol? Acho que é sabiá. Não, no Ibirapuera tem sabiá e bem né? Então era o sabiá, de peito amarelo. E ele, aquele que ora. Muito. Nossa, sabia aqui do lado. E eu é. falei. Eu sou uma sabiá. Eu falei. Então tá. Você recebeu o um recado, minhas orações. Estão, o senhor está gostando da pessoa que eu sou e que sou grata. Nunca mais eu pedi nada. Só tenho a agradecer. Acredito. Até as coisas difíceis. Principalmente as difíceis, que são as que deixam a gente forte. Muito gente, lindo, pelo gente, amor de Deus. Olha, estou encantada. Dói o viu? coração acabar. Estou encantada mesmo. Uma conversa. Que lição de vida, menina. Então, eu vou fazer o seguinte. A gente vai combinar. Vocês, quando quiserem ir para São Paulo, vão ficar lá na minha casa. E quando eu vim aqui? jantar aqui. Vamos. E aí a gente passa uma tarde, um domingo e vamos fugir bater papo. vai Ah, é. mas não vai mesmo. Ah, não. É, o avô trouxe eu de volta. Vou, vou trazer você de volta. O vô me trouxe que delícia. de delícia. Você vai lá no nosso, nosso apartamento. Vou, você vai ver aquele quadro pendurado. Vou, com todo prazer. Lugar mais bonito do apartamento. Com todo prazer. Que delícia. Muito gente, bom. Gente, olha. Não, sei não é bom o que voltar para casa? É ótimo. É a gente volta para casa. Termina você porque eu não sei. Não, depois dessa sabedoria toda, porque eu acho que o que a gente precisa pedir, é, tendo essa consciência toda, é só sabedoria, né, para poder entender tudo. E você né, passou isso para gente. Eu quero agradecer de verdade. Obrigada. Uma experiência única. Achei que eu ia boiar. Vou te contar Achei uma que coisa que você talvez não saiba. Eu já falei isso uma vez. Minha, eu sou o único artista do SBT que tem uma sala própria. Sim. Sou eu. Sabe de quem é a sala? Da Iris. Olha! Eu estou já há uns cinco, mais, seis ou sete anos. Era desse. a sala dela? Eu tô, aquela sala é minha há muitos anos. Eu tenho um carinho por ela que você não faz ideia. Mas é, tio. Nós somos uma família. Mesmo que a gente não esteja juntos... Todos os dias, dá nossas vidas, mas ter esse reconhecimento de que faz parte. Você não, não precisa, precisa tá estar gente. junto. É, é verdade. Você faz parte. Eu pedi meu pai e minha mãe há 47 anos, eles estão do meu lado sempre. Sim. Eles não estão do lado, tio, eles estão dentro. Eles estão... É. A gente carrega as pessoas dentro da gente. Não precisa ver. Então, nunca. Não precisa estar junto. Às vezes, aquele que você está junto todo dia, que é o Tiago lá no. No, uhum. no programa não é aquilo que você pensa você não está vendo a pessoa do jeito que ela é mesmo agora quem é do seu carinho você carrega eu não preciso ver meu pai todo fim de semana Eita. vamos bater palma porque merece muito obrigado segunda-feira tem mais pode é nosso gente às 8 horas coitado de quem vier é verdade vai ser melhor do que hoje mas... Vai Olha, ser difícil. Eu não queria estar aqui semana que vem <laughs> Então a gente faz um, um, uma continuação. Aí um dia eu volto e Sim, a gente. Vai ter, Maravilha, né, vai Tá ter bom? E aquele quadro, o pijama. O pijama eu vou dormir com ele hoje. É. Casa nova, pijama novo e quadro, quadro novo. Quadro novo. Gente, até semana que vem. Obrigada, Cícero. Tchau, gente, um prazer. Bom, é bom voltar para casa. Obrigado. Obrigada. Você vai chorar, eu vou chorar agora também, não fale. Tchau, gente. Tchau, gente. Obrigada, foi um prazer. Nossa Senhora. Mara.